Sala. Deixa eu ver a sala. Sala 20. Achei. Da hora. Aí, gato. Caramba, velho. Pikachu rosa. Ah, esqueci de botar o placar ali. Safe, mano. Isso aí, velho. Arigato.
Sinto muito. Oxi! Ah, porra! Tá, porra! Bruno no medo! É 3 por 1, filho. 3 por 1. Só feia. Toa. Nossa. Vai errado assim, tudo assim, mas vai matar, tá bom. Sei. Ai, velho. Olha o Douglas aí. Mal tá ganhando o Chaves. Caraca, sei de forte no alto, mano. Isso aí, mano. Ai, caramba. Sai daí, moço, só tá de vai. Ah, morre, velho. Colabora. Colabora, velho. Tá louco? Eita, porra. Nossa senhora, mano. Foi baratinha.
vacinado contra o show, mano. Cara, velho. Neutralizou o show. É média fire, velho. Travar de novo e meter o... Sai daí, Eliseu. Nossa, mano. Ah. Sai daí, Eliseu. Deixa o manca, velho. Caramba, velho. Douglas, ganha do Chaves, pelo menos. Tá ganhando pelo menos do Chaves. Grama. Tinha como. Hora de botar o mínimo.
Caramba, velho, que guloso. Fazer o quê, velho? Ah, tá levando. Tá levando nem GDM zero. Xixi. Eu comecei a levar de zero, mano. Nas costas. Ó, oh, véi. Olha só. Nossa senhora, aqui é burro e não é pouco não. Estão assistindo muito atrasado, velho. Pera aí. Eu vou ajeitar isso aqui, velho. Estão jogando. Estão assistindo atrasado. Agora sim. Tá assistindo atrasado aí. Agora sim. Vem, Amatori. Deixa eu mostrar uma Yuri aqui. Super vítima, sai daí, super vítima. Ah,
Mano, bem, bem, mãe. Ixi, velho. Caramba, velho. Ah, pelo amor de Deus. Meu Deus do céu, cadê o meu balão, velho? Caramba, velho! Olha o tanto de dano, velho! Não, mas não adianta, tá? Live 19 e ir lá e perder pro GD. Pô. Ave Maria, mano. Lascou. É surra. Tá investido os nomes. Daqui a pouco muda. Eu que sinto muito. Nossa, nossa. Que a coisa aqui agora. Agora tá certo. Não, tava certo lá, ué. Ah não, agora é só o placar que tem que mudar. Combo, mano. Mesmo, 7-2. Na grosseria. Ah, velho. Caramba, que sou forte, mano. Meu Deus. Mature, mano. Tá doido.
Porra, mano. Ah, deixa de ser burro, velho. Caramba, eu tomei de vacilo. Chore, o Gunfuck. E aí? Comecei ontem, mano. Cara, velho, todo mundo sabia que não ia pegar aquilo ali, velho. Isso aí, pula, pula. Enganou, hein? Nossa senhora, que isso? Ah, nem, que meu mínimo vai fazer, né? Sai daí, Eliseu. Sai daí, Eliseu! O Diogo é mesmo, hein, velho? Ele é abaladíssimo de live. Ai, quis inventar moda, mano. Eita porra. Vai inventar modas. Ah, esquiva. Ah, sai daí. Sai daí. Eliseu, Eliseu tem problema. Ah, mano. Isso, pula não, mano. Suas vítimas. Eu sei, pô. Fazer o quê? Eu faço live no outro PC e vocês têm que parar de jogar, ó.
Ah, porra! Cala a boca, cara. Ah, mano, para de pular. Eita porra! Caralho, também não conseguiu, mano. Eu vou chorar, velho. Ah, não! Máxima contra o Yuri no final. Yuri contra a Matu. Aí, tá certo. Péssimo. Quem é o melhor do Easy Core? Acabou. Isso aí. Caramba, tô cego aí. Deixa eu bater na costa do boneco. Tá fazendo uns potes aqui, mano, só não ficar tão feio, velho. Já tá feio, velho. É o melhor que tem. Ele vai tentar mudar a ordem, será? Vou arriscar. Não, ele permaneceu. Vai dar certo. Cantinho da agonia. Nossa, mano. Que isso? Que
especial que é bom. Nada, né? Olha isso. Sai daí, Eliseu. Eita, porra. Que não saiu, velho. Olha isso de novo. Parece que o cara vai cair. Sai daí, Eliseu. Eliseu, Eliseu. Só perdi porque tá de noite. Dez a quatro. Vou chorar. Itakushi aí, ó.